parece que temos uma caçada aqui. Eu poderia até intervir de repente, já que somos um Wyvern poderoso. Ó, deu mordida ali. Ih, vai derrubar. Quebrou a perna, pelo que eu tô vendo. Tá, não vou me aproximar tanto, porque senão eu vou tomar uma mordida de graça. Mas tá rolando ali a batalha. Caraca, deu um pisão ali, deu pra ouvir alguma coisa sendo quebrada. Eu acho que eu vou ajudar, sério mesmo. Chegando aqui, ó. Toma. Aí, mordi. Opa, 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 opa. Vou sair pro lado, chegou um espinossauro aqui agora. Calma, espino. Nossa, maluco, olha onde a gente tá. Um planeta completamente diferente. Olha só que sol bonito, nem tinha visto. Meus olhos! Enfim, focando aqui na batalha. Parece que chegou outro Tiranossauro Rex. Já deu ali a mordida e eu acho que o espino até botou pra correr aquele lá, ó. Ih, vão derrubar agora. Derrubou. Já era. Vamos chegar aqui e comer, porque eu tô ficando com fome e tô precisando me alimentar. Aí, comendo aqui de boa. Os caras que caçam, eu que me delicio. O espinossauro tá mandando ameaça. Eu acho que ele tá defendendo a carcaça. Calma aí, espino. Calma aí, calma aí, calma aí. Que é isso, cara? Calma. Vambora, vambora. O espinossauro brabo, velho. Que isso? O cara bolado só porque eu devorei a carcaça. Nada a ver. É da comunidade. É a nossa carcaça. Olhando melhor aqui, parece o castelo do Bowser. Vamos tentar chegar. Caraca, é muito igual, sério. E tem algumas carcaças aqui, beleza. A gente pode devorar. Tem um teresinossauro vagando solitariamente. E aí, Tere? Ele tá fazendo coração, galera. Olha só. O cara tá fazendo coração aqui. Vou mandar amizade pra ele. Ó, vamos chegar aqui, ó. Pera aí, pronto. Eu não vou atacar o coitado, né? Opa, tudo bem? Mandou ameaça pra mim, qual é? Amigo, ó. Amizade. Eu acho que ele ficou brabo porque eu pisei aqui no desenho dele. Tá parecendo Banguela, velho. Chega de brincar. Vamos seguindo aqui pra essa direção. Tá tendo mais uma batalha aqui. Tem um portal bem aqui embaixo da gente. Vamos dar mais uma olhadinha pra cá. Velho, na real, eu acho que é a base do Bowser. Porque ali a gente tem um reino gelado e aqui a gente tem o reino do cogumelo. Tá, vamos descer aqui e tomar água. Nossa! Vai te tomar água aqui, o cara se levantou no desespero. Tá olhando pra mim. Relaxa, velho, relaxa. Manda amizade. Ó, vou mandar aqui amizade pra ele. Só quero tomar água, fica tranquilo. Chegamos aqui em um reino encantado. Tem até um arco-íris e um moza. Vamos caçar esse moza aqui. Chegar no rasante. Toma. Nossa. Tomei uma mordida. Ou eu bati nele e sofri dano. O que é possível. Manda ameaça. E o cara não tá nem aí, velho. De costa pra nós. Sumiu. Tá bom, né? Vamos indo pra cá. Eu ainda não tomei muita água, mas não tem problema. Não que a gente precise se preocupar muito. Ih, rapaz. Tem uma caçada rolando aqui embaixo da gente. Vou tentar pegar aqui, ó. Opa. Oh, qual é? Toma. Volta aqui. Ah, qual peguei? Vem aqui que eu vou ter que pegar. Aí. Mordi. Toma. Ai, ai, ai. Eita, me... Caraca, velho. Aí, ó. Acertei ele. Toma. Eliminei. Aê. Temos uma carcaça agora. Vamos comer. Furtei a caçada daquele carnívoro. Agora é nossa. O problema é que eu tô com muita fome, então eu preciso bastante de alimento. Finalmente consegui encontrar aqui uma manada. E saca só, tem alguns Wyverns ali tentando atacar. Temos... muito carnívoro, sério. Cabeçada, patada, tem uma carcaça ali que a gente poderia até degustá-la, mas infelizmente tá no meio dos carnívoros. Eita, nossa, olha isso. Se morderam ali, caiu um quentrossauro. Eu queria descer aqui, mas tá meio perigoso. Cadê a nossa galera? Desapareceu? Os outros Wyverns se foram. Pô, tinha dois, na verdade, o vídeo é longe. Tá, tem um ali, ó. Ah, estão aqui em cima. Vamos chegar então. Caraca, tá rolando mó batalha aqui embaixo. E aí, pessoal, tudo bem?
Ó, bonitos. Um azul e um roxinho. Aí, mudar amizade. E aí, tranquilo? Eles acabaram descendo aqui. Eu acho que estão tentando pegar aquela carcaça. Agora foram pro outro lado. Eita, nós estamos mordendo o Laudeino. Vamos chegar aqui. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Toma. Aí, morde. Isso aí, morde. Vamos derrubar. Olha o Deino, tá tentando sobreviver. Morde ele. Caraca. Muito forte, velho, muito forte. Opa. Isso aí, morde. Chegou todo mundo. Aê. Aí, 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 aí. Caraca, minha vida. Tudo bem que eu me joguei no meio da galera, né? Eu também mereci isso. Tá, acho que vão derrubar ele. Beleza. Nossa. Ih, eu achei que tinha caído aquele Wyvern. Tá, o outro tá sobrevoando aqui, tentando pegar. O lá tem nível na Trix, tentou colar em mim. Cuidado que tem um Rex aqui, pera aí. Vamos sair voando quietinho aqui pro lado. Pronto. Tá, já vai passar o sangramento. E também eu acho que eu vou precisar recuperar um pouco, então vou ter que voltar. Nossa, muito forte, velho. Caraca. Ó, lá embaixo temos um Ceratopsídeo, eu acho que é um Estiracossauro. Tá passeando lá solitário. Enquanto isso, a batalha rolando aqui na parte de cima. Já tô conseguindo me recuperar agora e felizmente a gente já está com algumas habilidades a mais. Vai dar pra gente se defender melhor. E olha só, chegou mais um Wyvern aqui. Vamos ver quem que a gente pode atacar. O bom é que eu não tô com fome nem com sede. Eu tomei água ali atrás e comida tem bastante aqui em volta, né? Já que a batalha tá sendo generalizada. Ih, derrotaram o Wyvern ali, ó. Nossa. E derrubaram o Deino também. Perfeito. Eu poderia me afastar e pegar aquele pequenininho ali, ó. Ó, toma. Nossa. Volta aqui, pequeno. Calma aí, é só uma mordida. Corta aqui, ó. Ó, toma. Ó, toma. Ó, toma. Ah, eliminei. Aê. Eu vou chegar no rasante aqui, ó. Se liga. Toma. Girei e ataquei. Caraca. Eita, saltaram no maluco ali, ó. Ô, oh, oh, calma aí, calma aí. Nossa, batalha de Wyvern agora. Batalha aérea. O cara me atacou, velho. Tá dando rabada em mim. Deixa eu me afastar dele, pera aí. Ele tá atrás de mim, socorro. Tô sendo traído, galera. Nossa, eu bati a cabeça no cara aqui. Ele tá atrás de mim. Ah. Toma, acertei. Beleza, pegou nele. Aí, ó. Um mais pro céu. Ele me acertou. Calma aí. Foi. Ah, tentei girar pro lado, mas não acertei ele. Tá, vou ter que me afastar aqui. E temos aqui um belo... Ih, ele olhou pra mim. Manda amizade, calma. Eu já entrei em confronto demais. Aqui, amigo, agora. Isso. Ó, amizade. Pode ficar tranquilo. Bom, eu vou comer aqui essa carcaça e vamos ficando por aqui, né? Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos, espero que vocês tenham gostado. Então, valeu, até mais e tchau. Fui! Fiquem aqui com essa aventura de Wyvern. Valeu!